muito bom dia para você. O Senado aprovou nessa quarta-feira projeto que facilita a emissão de certidão negativa de débito pela Receita Federal. A proposta segue agora para a Câmara dos Deputados. O texto foi aprovado por unanimidade. Vários senadores elogiaram a mudança. Para eles, a desburocratização é uma maneira de incentivar o empreendedorismo. Trata-se de um projeto de grande simplificação no processo de obtenção de certidões negativas. Portanto, nós vamos estar contribuindo de maneira efetiva para melhorar o ambiente de operação das empresas, especialmente das micro e pequenas empresas desse país. Isso aqui, para quem vai ser contratado por prefeituras, governos, é fundamental. Eu fui prefeito e governador. Agora nós estamos estabelecendo um prazo de 10 dias, senadora Rose. 10 dias para que seja emitida a certidão negativa. Não é possível que alguém... A coisa mais difícil no Brasil hoje é pagar imposto. Então, as pessoas honestas, Vossa Excelência sabe o que estou falando, senador, as pessoas que cumprem suas obrigações não conseguem provar que cumprem com suas obrigações. O projeto estende a validade do documento para 6 meses. Pela proposta, devem ser levados em conta apenas os fatos existentes na data do pedido da certidão. A matéria aprovada faz parte da agenda microeconômica do Senado. Entendemos desde antes que o Brasil precisava ter uma pauta feita pelo Congresso Nacional, que tem o pulso das ruas, o sentimento da população, para que a gente pudesse dar uma resposta a essa sociedade aflita em relação a emprego e renda e em relação à segurança pública. Também foi aprovado requerimento para a criação de uma comissão temporária externa do Senado para acompanhar a intervenção federal no Rio. A comissão terá 10 integrantes e vai durar até o dia 31 de dezembro deste ano. Uma medida excepcional, nos termos da Constituição, uma medida de exceção à luz da Constituição, não pode ser executada sem o devido acompanhamento. Os senadores ainda aprovaram a criação de 2 universidades federais em Goiás, a Universidade Federal de Catalão e a Universidade Federal de Jataí. As 2 universidades vão ser criadas pelo desmembramento da Universidade Federal de Goiás. O plenário aprovou ainda um empréstimo de US$ 100 milhões para o Distrito Federal. Os recursos são do Banco Interamericano de Desenvolvimento e serão destinados ao programa Brasília Sustentável. Outro crédito no valor de US$ 83 milhões para Fortaleza também foi autorizado pelos senadores. A verba concedida pela Confederação Andina de Fomento será aplicada no programa Fortaleza, Cidade com Futuro. O Senado retoma as discussões sobre um novo código comercial para regular a atividade das empresas. Os senadores dedicados ao tema fizeram nessa quarta-feira a primeira de uma série de audiências públicas. A ideia do colegiado é conversar com representantes do Poder Executivo, entidades profissionais e especialistas sobre como essa reforma do Código Comercial pode ser feita. Desta vez, os convidados foram 3 juristas que participaram há 5 anos da comissão que elaborou o anteprojeto de lei. O projeto que foi apresentado pela comissão não é perfeito. Nada é perfeito e precisa ser aperfeiçoado. Mas o importante é dizer que, e foi muito difícil fazer, nós temos um arcabouço, nós temos uma direção, nós temos uma meta. Vai ser o único código comercial no mundo com um capítulo, um livro, só para o agronegócio, e acho que o Brasil merece esse código comercial com esta particularidade, tendo em vista a importância desse segmento de mercado para a nossa economia. Nós devíamos decidir meio de incentivar a segurança jurídica, de incentivar os negócios. O Brasil é o único país onde se estuda 4, 5 anos de processo. Enquanto na Inglaterra é 1 semestre, nos Estados Unidos 2 semestres. O senador Pedro Chaves deve entregar o relatório do projeto em junho. Vou trabalhar com diversas audiências públicas aqui em Brasília. Uma outra vai ser em São Paulo, no dia 14 de março, na FEComércio, né, que reúne praticamente os grandes empresários de São Paulo, não só na área de comércio, também na área da indústria. Vou fazer uma em Recife, que é importante, e uma em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Vamos conferir agora o que está programado para esta manhã nas comissões do Senado.
Às 9 horas, vai haver audiência pública na subcomissão temporária do Estatuto do Trabalho, com o tema Normas Gerais de Tutela do Trabalho, Responsabilidade Patronal, Direito ao Emprego e Formas de Rescisão do Contrato de Trabalho. Às 10h30, atividades na Comissão de Relações Exteriores. Vai ser instalada a subcomissão temporária Fórum Mundial da Água. Em seguida, audiência pública para debater a escassez da água e as ameaças à estabilidade da ordem internacional. É uma atividade preparatória para o Fórum Mundial da Água, que será realizado aqui em Brasília entre 18 e 23 de março. A reunião ocorre no plenário do Senado. Está na pauta do plenário o projeto que aumenta a punição para quem comete crimes perto de escolas ou dentro delas. A pena aumenta também para o criminoso que faz tocaia perto da casa da vítima. A diretora Marlene de Oliveira foi feita refém durante um assalto no final do mês de janeiro na escola classe 56, que fica em Ceilândia, no Distrito Federal. Nós estávamos aqui terminando o turno, fechando já para ir embora, e um menino pediu uma água ali fora, eu fui dar água e na hora que eu dei água eles entraram e assaltaram a gente, levaram as chaves do carro e levaram os nossos carros. Sem recursos para investir na segurança, as escolas acabam sendo alvo fácil para criminosos. A violência no ambiente escolar assusta pais, professores e alunos. 73% dos professores e alunos do primeiro e segundo grau consideraram a violência nas escolas como a questão mais grave do momento no sistema de ensino. Com o objetivo de proteger essas crianças e adolescentes, o projeto foi apresentado pelo senador Raimundo Lira e faz parte da pauta prioritária de segurança pública do Senado. Nós apresentamos esse projeto aumentando significativamente a pena para os crimes cometidos nas proximidades das residências e principalmente das escolas. Isso, acredito, que vai desestimular invasão de residência e invasão de escolas. Pelo texto, a pena será aumentada em até 50% nos crimes de furto, roubo, extorsão ou estupro ocorridos em situação de tocaia, nas imediações de residência, no interior de escola ou em raio de até 100 metros das escolas. Seria interessante que as leis fossem um pouco mais severas para que essas coisas, esse tipo de coisa não acontecesse, não só no ambiente escolar, mas fora da escola também. Em 2013 e em 2015, integrantes da Comissão de Infraestrutura percorreram todo o trajeto da BR-319. Neste ano, voltaram a fazer o percurso, mas desta vez no período das chuvas. A saga pela BR foi documentada pelo repórter Paulo Acrísio. E você vê agora o terceiro episódio da série Uma Rodovia na Amazônia. Em janeiro deste ano, a Comissão de Infraestrutura percorreu pela terceira vez todo o trajeto da BR-319, de Porto Velho a Manaus, desta vez no período das chuvas. E você vai ver agora o terceiro episódio da série Uma Rodovia na Amazônia. Enquanto não asfaltar ela, não liberar ela, aí é um problema muito sério para Porto Velho e Manaus. Deixando para trás o distrito de realidade, ainda tínhamos 300 quilômetros a percorrer no temido Meião, onde o asfalto original se desfez por completo e as histórias de atoleiros e pontes caídas se multiplicavam. Desta vez, as notícias eram boas. Nossa, mas muito, não tem comparação, entendeu? Ano passado, nessa época, nós não passava aqui, entendeu? Tava muito ruim mesmo, entendeu? E esse ano, nós estamos em janeiro, e estamos trabalhando belezinha aqui. E se continuar assim, nós vamos parar o verão aí, o inverno, né? Não demorou e logo adiante encontramos máquinas na pista. Caminhão com cascalho, moto niveladora e compactadora em plena atividade para que o trecho do meio dê passagem com segurança, independente do tempo. Nós estamos hoje fazendo a primeira diligência na época da chuva. O inverno amazônida é um inverno muito forte. E depois de 28 anos... essa estrada está tendo tráfego nessa época do ano. Passamos sem nenhuma dificuldade muitos riachos e igarapés. Uma situação bem diferente do que nos contaram das outras viagens. 240 quilômetros depois de realidade, ainda estamos no trecho do meio, onde cerca de 40 pontes de madeira como esta estão sendo recuperadas para o tráfego.
Mesmo com a rodovia em condições muito melhores que o esperado, constatamos o isolamento das pessoas que vivem nos povoados ao longo do trajeto. No próximo episódio, vamos falar das alternativas de transporte para quem vai de Manaus a Porto Velho e vice-versa. De Porto Velho até Manaus, quanto custa? O preço dele, a tabela dele mesmo é 250, mas é, quando tem dois barcos, assim, é R$200. Mas R$200 não é caro não, cara? Tá nada, o de ônibus tá 234, saindo 6 horas, quando no outro dia tá lá, mas é porque o barco já é alimentação, já, que eles dão já, o ônibus não. E nós ficamos por aqui, você pode rever as reportagens desta edição na nossa página na internet, senado.leg.br/tv. Obrigado pela sua companhia e continue sintonizado aqui na TV Senado.